Isso aí, tudo isso agora para você. Mas antes, vamos conhecer os prêmios do Saúde Cap dessa semana para gente que mora aqui em São José do Rio Preto e região. Olha lá, no primeiro prêmio tem um Mobilike, no segundo tem um Onix Hatch Joy, no terceiro prêmio tem um HB20 Comfort e no quarto prêmio o novo Polo, mais R$30 mil para você. E ainda tem os giros da sorte, viu? Com 10 prêmios de R$ 1.500 para cada ganhador. É só você comprar o certificado de contribuição, que custa baratinho, R$10, e depois você torce com a sua família, acompanha o sorteio que acontece domingo aqui no SBT Interior às 10 horas da manhã. Lembrando que a realização é do Hospital de Amor. Então corre lá e compre o seu, tá bom? Nosso primeiro assunto de hoje é o seguinte, o glaucoma. Você já ouviu falar do glaucoma? Será que ele é hereditário? Será que ele tem sintoma? Como que a gente pode se cuidar? Eu vou bater um papo com o Dr. José Renato Duarte, que é oftalmologista e vai explicar tudo pra gente. Tudo bom? Tudo bem. Bem-vindo. Ai, ai, você falou pra mim que as cirurgias não estão, já tá afetando, né, a área da saúde, sim, também, a greve, sim, dos caminhoneiros. Já tá impactando as cirurgias por falta de material cirúrgico. Olha só, gente, complicado, né? Bom, o Dr. José tá aqui comigo hoje pra falar sobre o glaucoma, que é uma doença oftalmológica que afeta muitas pessoas. Mas ela é silenciosa, doutor? Ou ela tem algum sintoma? Sim, o glaucoma é uma doença que tem a característica de ter muito poucos sinais e sintomas. É uma doença, portanto, silenciosa, e aí que tem o perigo. Uhum. Porque ela se desenvolve sem que o paciente tenha ciência de que esteja com ela. Uhum. E como resultado final, a baixa de visão, até mesmo a cegueira, acaba se impondo por essas questões. O que, que é o glaucoma? É uma doença, Mira, do nervo óptico. O nervo óptico sofre uma atrofia crônica, progressiva, e a pressão intraocular é o principal fator de risco para o desenvolvimento dessas lesões. Tá, e a pessoa simplesmente vai, não sente nada, doutor? Não consegue, não vai piorando a visão, não coça, não arde? Olha, tem que trocar o óculos, sei lá, não sente nada? Mira, de início não. Durante muito tempo não, esse é o problema. Durante muito tempo, muitos anos, talvez até, o glaucoma passa desapercebido. Mas lá no fim, a conta vai chegar. O grande problema é que começa a haver uma perda do campo visual periférico, do campo visual lateral, que vai se estreitando. E aí é quando eles vão procurar ajuda no consultório médico. Diante desse sintoma, ele se apercebe de que eles barram nos móveis em casa, tem mais dificuldade de manobrar um veículo. E aí é quando muitas vezes a gente acaba fazendo o diagnóstico. E a ideia seria chegar antes, né? Programas como este, onde a gente leva a informação, o paciente acaba vendo a importância do exame preventivo e chegaria antes de ter qualquer sintoma. Né? A pessoa tem que passar no oftalmo todo ano? Qual que é a frequência certa? A ideia é essa. Então, assim, as pessoas, principalmente aquelas com mais de 40 anos, que é um principal, talvez um dos vários fatores de risco principal, a idade, que ela procure de maneira anual o seu oftalmologista, não só para ver grau, para ver a visão como está, mas também a saúde ocular. O olho também pode ter problemas de saúde. A pressão intraocular, ver problemas de retina, problemas vasculares que envolvem o globo ocular. E doutor, tem uma idade que o glaucoma pode se apresentar? Por exemplo, uma criança pode ter glaucoma? Sim. Ou é uma pergunta excelente, Mira, porque glaucoma pode atingir qualquer pessoa, de qualquer raça, de qualquer idade. Mas existe sim um grupo de pessoas onde o glaucoma é mais comum. Os negros, o Brasil, esse dado é importante porque os afrodescendentes são numerosos no país e é um grupo onde ele é mais frequente e mais agressivo. A idade influencia sim. Eu tenho pacientes que são crianças, bebês podem nascer com esse problema, mas glaucoma é mais comum e infinitamente mais comum a partir dos 40 anos. A história de família, então as pessoas que têm um parente de primeiro grau, que é o seu pai ou sua mãe ou seu irmão. Os míopes também têm mais chance, e os diabéticos e os hipertensos também têm uma maior probabilidade de desenvolver a doença. Olha lá, então vamos ficar de olho aberto, gente. Depois do próximo bloco a gente vai saber certinho, tá? Qual é o exame que você tem que fazer para o glaucoma e, novamente, se ele é genético. Se eu vou ter, sua avó teve, será que você pode ter também? A gente vai falar disso tudo, tá, doutor? Agora eu vou mudar de assunto, porque você não acha que as crianças estão brincando muito de iPhone e pouco no quintal? Tá demais. Não tá demais o negócio? Demais. Será que sou eu que sou quadrada? Não, né, gente? Vamos ver a importância da brincadeira com as crianças. Dá licença um pouquinho, doutor. A minha amiga tá aqui, é a Alana Viudes, ela é psicopedagoga. E vamos ver se ela concorda comigo. Eu que tô quadrada, Alana? Ou as crianças estão brincando pouco, hein? Bem-vinda. Obrigada. Não, estão brincando pouco mesmo, devido às tecnologias, né? Mas é aquele, brincar é aprender. Então, a partir do momento que a criança brinca, ela aprende a se socializar com outras crianças, ela aprende a frustração, né, a questão da frustração, que é tão importante, aprende também
a imaginar, a usar a imaginação, né? O abstrato, que é fundamental depois no desenvolvimento escolar. Então, além da leitura e da escrita, a parte abstrata ajuda no raciocínio lógico matemático, né? Então, lá no, na multiplicação, na divisão, ela precisa desse... dessa imaginação abstrata para poder resolver os problemas. Na prova ali, né? Na hora da prova. Na hora da prova. Só com ela. Então é uma base importante no desenvolvimento da criança que precisa ser trabalhada para mais tarde na leitura, na escrita, na matemática, não ter esses problemas. A gente tá vendo as crianças brincando ali no parquinho, né? Eu lembro quando eu brincava assim, ó, quanto que é gostoso. Não é? E na minha época não tinha escolha, né? Era isso ou isso, porque não tinha internet quando eu era pequenininha. Agora, isso que você falou é muito importante. Eu vi esse fim de semana aqui, um amigo meu falou assim, ah, eu dei o celular para determinada criança porque eu não aguentava mais, eu tinha que ficar quieta. Então. Né? Então eu dei o celular e ela ficou quieta. Né? Até eu fico quieta se me der o celular, que eu adoro, a gente vicia, né? A gente fica nele. Então a internet tem os dois lados, tem um lado bom e tem um lado ruim também. Sim, mas agora, tem que ser moderado. Isso, é diferente o que a criança aprende num iPhone, num celular, do que o que a criança aprende brincando num parquinho. Sim, que a gente com viu. Certeza. No iPhone, no celular, no notebook, ela já tem pronto. Enquanto a brincadeira, ela vai imaginar, ela vai criar. Eu gosto muito de usar sucatas. Então, a criança vai aprender letra, números, vai desenvolver uma brincadeira. A gente consegue fazer panelinhas, carrinhos com sucatas. É uma delícia, né? Então, ela está criando, ela está imaginando e ela está também se tornando uma criança saudável a partir do momento que ela cria o próprio brinquedo. E é diferente a criança que tem isso na escola, por exemplo, né? As professoras criam, têm esse tempo, brincam, estimulam essa criatividade. E depois a criança vai para casa, à noite, os pais estão cansados, às vezes com razão, né? E aí a criança fica mais televisão, fica mais computador e tudo mais. Você acha que essa divisão já é suficiente? Não, eu acho que a escola tem que assumir o papel dela, né? Como espaço do brincar. Porque como ela não temos mais as ruas, né? Devido... criminalidade, trânsito. Então a escola tem que disponibilizar esses espaços para as crianças. E também os pais, eles têm uma noção de estar perdendo tempo, não brincando com a criança. Ah, eu vou sentar e brincar, vou perder tempo. Tá. Mas preferem ficar no celular jogando do que sentar, perder não, né? Criar um vínculo afetivo. Criar um vínculo afetivo com a criança ali 20, 30 minutos. Então a criança vai ficar mais criativa, mais afetiva, mais preocupada com o próximo, recebendo esse apoio dos pais. É isso mesmo, a gente tem que ser um exemplo, isso, né? Isso, exatamente. Muito bem. A gente já conversa mais um pouquinho daqui a pouco, tá bom? Vamos para um rápido intervalo, a gente volta já já. Que delícia, a gente está ao vivo, meio-dia 34, aqui direto de São José do Rio Preto, e agora chegou a hora da beleza, das dicas do meu amigo Alex Santana. E aí, como é que você tá? Boa Ótimo. Semana. Feliz aniversário, foi seu aniversário no fim de semana também. Ah, é verdade. Parabéns. Nossa, muito bom. Vou nem perguntar se você comemorou, porque eu tenho certeza disso. Muito, muito, muito. Eu tive até festa surpresa. Muito bom. Gente, quem não conhece ainda o Alex Santana tem que conhecer, porque ele já veio aqui trazer diversas noivas, madrinhas e tudo mais. Mas hoje ele tá aqui pra falar o seguinte, o salão não é só noiva e madrinha, né, Alex? Verdade. Mira, você acredita que, assim, a gente recebe nas nossas redes sociais muita gente achando que a gente só faz maquiagem. É o nosso carro-chefe, é maquiagem, produção de noiva, tudo mais. Mas, na verdade, o salão faz de tudo, né? Desde corte, todos os tipos de química. Nós temos 15 profissionais entre manicures e tudo mais, a estética facial também. Então, assim, pessoal, a gente não faz somente noiva, tá aqui, bom? Ó esse tom maravilhoso aqui. Falando em tom... Como é que tá agora? É moda loira, moda morena? Na verdade, a Consul hoje, graças a Deus, saiu aquele loiro totalmente branco que não tava se usando tanto, né? A moda tentando entrar no Brasil vem nos coloridos, que são os cabelos realmente com cores, tipo azuis, rosas, clarinhos e tudo mais, mas eu particularmente não aposto muito nisso. Tá, é moda. É moda, né? Há quem queira. Acho que a moda, na verdade, tá você ter a sua personalidade e ressaltar com o que você gosta. Tanto é por isso que nós trabalhamos com a consultoria de visagismo dentro de cada cliente que eu atendo. Não só com as minhas noivas, mas principalmente com as clientes que vai fazer a cor. Não é só esse é um antes e um depois que a gente pode ver.
você tem que ter muito cuidado, a saúde do cabelo, a integridade do fio antes de mais nada. Pode passar nas fotos. Tem pessoas que não combinam em ser loiras. Às vezes você olha um cabelo, mas antes da cor necessária... Eu não me vejo assim. Não combina, você tem que ver um todo, a pessoa se sentir bem. Aí tem pessoas, tipo assim, você olha esse cabelo é um cabelo que a gente renovou completamente a cor dele. Uhum. E principal, o que eu mais me pego é a saúde, como vai ficar a saúde desse fio. Uhum. Desde os produtos que a gente trabalha e tudo mais. Ah, todas as clientes que tem nas nossas redes sociais são sempre clientes reais mesmo, né? Uhum. Ah, então, sem essa questão, tipo, ah, eu peguei um cabelo virgem pra fazer. Você vai ver que a maioria das minhas fotos eu gosto de postar fotos de antes e depois mesmo. A gente vê muita diferença, né? Os tons de ruivos também são coisas que normalmente são cores que dão trabalho pra se fazer, né? Uhum. E é bem legal essa questão das cores. A cor, ela tem que encaixar no seu rosto, ela tem que trazer o bem pra você mesmo, ressaltando o seu tom de pele e tudo mais. Quando a gente chega lá assim, Alex, com dúvida, alguém tá em casa pode estar com dúvida, fala, Alex, não sei se eu fico bem loira, se eu fico bem... Ó, aqui, por exemplo, a mudança você dá toda essa assessoria lá. Sim, sim. Fazer uma cor para a cor da pessoa, pensar na personalidade daquela pessoa, o tipo, principalmente qual tipo de cuidado ela vai ter durante esse processo. Porque não é só fazer uma cor, saber como ela vai cuidar. Às vezes você olha um cabelo no Instagram, é maravilhoso, né? Mas como aquela pessoa vive na vida real, como ela escova, como ela escova, como ela seca, se ela cuida, se ela não cuida, se ela vai para uma piscina ou não, isso tudo tem que tomar muito cuidado antes de chegar a cor que a gente vai fazer para você. Então tá aí, endereço, telefone, vai lá e resolve seus problemas. Aguarda, amor, obrigada. Até semana que vem. Fica com Deus, obrigada, viu? E ó, a gente tava falando agora há pouco da importância de brincar, né? Das crianças brincarem. Eu vou te mostrar hoje o que a Karina Paula Anoni trouxe. Ela é artesã bonecas inclusivas. Que coisa linda, Karina. Tudo bom? Tudo bem-vinda. Joia, tudo bom com você? Tudo bem. Me fala de onde surgiu essa... Gente, para tudo e dá uma olhadinha nessas bonecas aqui. A gente tá falando que é importante brincar. Imagina você brincar com uma boneca inclusiva. O que, que são umas bonecas inclusivas? As bonecas inclusivas eu criei para uma amiga minha, na verdade, que trabalha com crianças especiais. E surgiu essa ideia a partir daí? Sim. E para tratar mesmo do reconhecimento, né? Da criança se reconhecer num brinquedo, que dificilmente hoje a indústria faz um brinquedo. Acho que não existe. Não existe. Eu acho que não existe. Pelo menos eu nunca vi nas lojas comuns crianças assim. Essas daqui, gente, elas têm algum tipo de deficiência física. Então, olha, essa daqui, por exemplo, ela tem o aparelhinho auditivo, é isso? Isso, aqui é deficiente atrás, auditiva. Tá vendo? Deficiente auditiva. Essa daqui tá de muletinha. Deficiente física. Essas duas são o quê? Síndrome de Down. Ah, a carinha. O olhinho deles tem a característica, né? De serem olha amendoados. Aqui, gente. Que graça! Que graça, parabéns pelo teu trabalho, é sensacional. E aí o deficiente visual e a cadeirante. Aqui esse é o deficiente visual. Isso. Com o cachorrinho, com o cão gente. Guia. Com o cão guia. E a cadeirante. A cadeirante. Isso. Essa daqui, olha, a cadeirante, vou pôr aqui pra frente pra você ver. Ah, não. Que amor. E você tem a experiência das crianças realmente se identificarem, Karina, quando brincam com uma boneca como essa? Ah, sim. É muito importante. Os pais né? falam depoimentos sim, pra você? Sim, cada boneca é uma história diferente, né? Uhum. As minhas clientes normalmente me contam as histórias, né? Então elas são únicas, eu falo, né? Uhum. Que cada, não, uma, exatamente, é, cada uma é uma. Se, por exemplo, a mamãe que estiver em casa teve interesse e falou, eu queria uma boneca assim... parecida com o meu filho, ou para presentear alguém, ou não. Por que não uma criança que não tem uma deficiência física brincar com uma boneca que tem a deficiência física? Gente, para as crianças não tem preconceito. Sim. Né? As crianças são livres de tudo isso. Elas vão brincar, seja qual for o brinquedo, seja qual for a boneca. Exatamente. Não é? Mas se a mamãe quiser fazer uma personalizada, ela pode falar com você e você desenvolve essa boneca, é isso? Com certeza. Olha. Até eu tenho muitas clientes, assim, que mesmo pelo excesso de padrões que a indústria oferece, né? Eu tenho muitas clientes que pedem personagens, porque querem algo exclusivo e feito especialmente para o filho deles, né? Olha só, que amor, gente. Karina, eu tenho que te agradecer por ter vindo, por ter trazido as bonecas, um excelente trabalho. Não sei se vocês conseguem ver os detalhes aqui, mas eu estou conseguindo ver de pertinho. Elas, além de tudo, são muito bonitas, muito resistentes, os materiais são ótimos. É o que eu prezo muito, é trabalhar sempre com algodão, 100% algodão, com um enchimento antialérgico para não causar nenhum problema na criança, né? Uma graça. E o acabamento,
os acessórios, eu gosto muito. Eu acho que tem que ter a roupa inclusiva nas lojas também, que é outra coisa que a gente já comentou aqui, né? Porque para se vestir sozinho, um botão, como é que vai fechar um botão, né, gente? Como é que vai amarrar aqui atrás? Como é que vai fechar um zíper? Não dá muitas vezes, né? E tudo isso gera a independência, que é importantíssima para a autoestima, que eleva a saúde, que aí é um carrossel, né? E por que não começar desde cedo? Exatamente. Parabéns, obrigada por ter vindo mais uma vez, tá? Eu que agradeço. Depois você pega o telefone da Lana no nosso Facebook e pode encomendar a sua bonequinha aí, tá? Porque é uma graça. Você viu só, doutor? Que coisa linda! Muito legal. Olha só, tem mais duas aqui, gente. Olha que amor. Lindas, lindas, lindas. Amei, amei. Lana, você viu que trabalho incrível? Nossa, fantástico, maravilhoso. Né? O que que passa na cabecinha das crianças? Que eu acabei de falar, né? Que criança realmente não tem preconceito. A criança olha para o outro, ela não julga. Ela não julga. Ela começa a julgar depois que o pai e a mãe dão mau exemplo, daí começa, ah, olha lá, meu pai falou que fulaninha é assim, meu pai falou. Não é assim? Exatamente. A criança não nasce preconceituosa. Uhum. A criança não nasce racista, né? Então, hoje a gente está numa sociedade inclusa. Graças a Deus. Tanto escolas particulares como públicas. Uhum. Então, você conseguir trazer esses tipos de brinquedo para essa inclusão também é fantástico, porque você consegue trabalhar com a criança a questão da inclusão, né? Não, e fantástico. Ótimo, o trabalho dela. Linda, linda. Lindo mesmo. O que a gente estava conversando, Lana, da importância, você que perdeu o primeiro bloco, das crianças brincarem, mas brincar mesmo, correr no quintal, andar de bicicleta, ir no parquinho, ou não, ou brincar no tapete da sala, mas que seja com coisas palpáveis, sem ser internet, né? Como que um pai pode estimular e dar o exemplo para essa criança, Lana? Porque é dessa vida corrida que a gente leva, né? Uhum. Vamos falar, todo mundo fala, vai para o mais fácil, né? Vai para o celular, vai realmente para a internet. Isso. Como estimular que a criança... Porque às vezes nem a criança quer. Uhum. Hoje a criança, ela ganha brinquedo e ela não sabe o que fazer com o brinquedo. Porque ela não foi ensinada. Uhum. Então, a partir do momento que os pais, eles ensinam a criança a brincar, ela vai automaticamente brincar sozinha. Uhum. Então, a criança usa muita imitação, né, dos pais. Uhum. Então, ela vai... pegar as panelinhas e brincar de cozinhar, vai pegar o carrinho, brincar de ir ao serviço, vai brincar de escolinha, né, com as bonecas. Sim. Então, tenho certeza que o exemplo é a melhor solução, porque a partir do momento que os pais dão um exemplo, não adianta você dar o jogo e esperar que a criança jogue sozinha. Né? Geralmente os filhos são filhos únicos, então senta no chão, brinca com a criança, faz uma massa de modelar caseira. É verdade, sabe? Tão gostoso, né? Bolinha de sabão, gente, eu fazia tanta bolinha de sabão. Bolinha de sabão caseira. Né? Com detergente, é coisa barata, que nossa, você brinca uma tarde inteira, não é verdade? É, guarda potinho de iogurte. Filho, vamos montar um robô. Monta um robô com potinho, caixa. Todo mundo se diverte, né? Gostoso. Lana, obrigada por ter vindo. Obrigada a você pelo convite. Valeu pelo convite. Obrigada. Espero que todo mundo aí em casa comece a brincar um pouco mais com as crianças, se Deus né? quiser. Porque passa tão rápido, né, gente? Hoje eu quero brincar com o meu, tenho 17, não quer brincar não mais. Não quer mais. Aproveita enquanto seus filhos querem brincar, viu? E olha, tem um recado especial pra você que também tá prezando aí qualidade de vida. Olha aqui, a Academia First Class Club. É muito legal. E hoje é segunda-feira, é dia, né? É dia de mexer o corpinho, dia de colocar uma meta aí, né? Falam que não tem que ser de segunda, mas eu gosto, porque a semana tá começando, você aproveita. Vamos lá, vamos conhecer a academia junto comigo. A Academia First Class Club é 100% climatizada e projetada para a sua qualidade de vida. São equipamentos modernos, instrutores graduados e qualificados, habilitados para melhor orientação nas atividades físicas. Vestiário com armários, estacionamento e horário estendido. Preços acessíveis. A First Class tem um plano anual de treinamento, onde a média mensal é de R$ 79,00 com acesso livre em todos os horários e aulas coletivas. E a First Class está localizada na região central de Rio Preto, Avenida Constituição 1474. Telefone 17-3231-0319 e o WhatsApp 17-98147-6090. Academia First Class Club. Seu bem-estar é a nossa meta. Vamos lá, gente. Força na peruca. A academia é uma delícia. Então aproveite mesmo, vá lá conhecer. E também os outros planos. Avenida Constituição 474, o telefone é o 17-3231-0319. Ok? Vamos para um rápido intervalo. Eu volto já já para continuar as informações sobre o glaucoma. Não sai daí, tá?
Oi, já tô de volta e agora a gente vai conhecer os prêmios do SPCAP dessa semana para você que mora em Presidente Prudente, Araçatuba e região. Dá uma olhada quanto carro bacana. No primeiro prêmio tem um Mobileye, no segundo tem um Onix Hatch Joy, no terceiro tem um HB20 Comfort e no quarto prêmio, olha só, tem carro mais grana. Um novo Polo mais R$30 mil para você. E tem ainda os giros da sorte com 10 prêmios de R$1.500 para cada ganhador. É só você comprar o certificado de contribuição que é baratinho, custa R$10. Depois você torce bastante com a sua família, acompanha o sorteio que acontece domingo, dia 3, aqui no SBT Interior, às 9 horas da manhã. E a realização é da Santa Casa de Presidente Prudente. Então aproveite, tá bom? Deixa eu te mostrar meu look de hoje, porque é parceria nova no SBT e você, e eu tô amando logo de cara. É Maria Flor, você encontra nas principais boutiques aqui de São José do Rio Preto e também toda a região. Olha só, e se você tem uma loja aí, tem que ter Maria Flor na sua loja, viu gente? Porque as peças são lindas, chegaram essa semana pra mim e eu vou te mostrar durante o programa. Você pode acessar o site, tá? Que é mariaflormoda.com.br. Vai lá no Insta deles também pra você ver as peças do catálogo que são lindas. Maria Flor Moda, _ oficial. E tem o Facebook também, tá? Que é o Maria Flor Moda Oficial. Aproveita, eu vou te mostrar tudo. Depois você vai no meu Insta também pra dar uma xeretadinha a mais, combinado? Vamos falar do glaucoma, que a gente começou no primeiro bloco o nosso bate-papo. O doutor aqui, José Renato Duarte, falou pra mim que é uma doença silenciosa, né, doutor? Sim. Infelizmente. Primeiro sintoma que começa a se perceber é a perda da visão periférica. É a visão, gente, dos ladinhos, tá? É a visão que não é a visão focal. Por isso que você disse, né, doutor, começa a bater nos móveis, alguma sim, coisa assim. Sim. Quando tá nesse estágio, quais são os cuidados com o glaucoma? Ele se reverte? Então, o grande problema é esse. É, quando o paciente tem a percepção de que algo não está indo bem, a visão lateral está sendo perdida e ele vai procurar ajuda, ele toma a ciência de que esses danos são irreparáveis. O glaucoma, a perda visual é irreversível. Uhum. Glaucoma seria a segunda maior causa mundial de cegueira e cegueira irreversível. Meu Deus. A grande questão, então, é que a partir daí você vai ter um tratamento, vai reduzir a pressão intraocular, vai fazer um acompanhamento minucioso do nervo óptico, uhum, da visão, para que você não tenha maior perda do que já houve, para que não exista mais uma piora da onde você chegou. Doutor, quando a gente vai fazer uma consulta normal no oftalmologista, uma consulta clínica de rotina, geralmente são feitos aqueles exames mais de grau, né? Sim. É, nesses exames já dá para perceber que é necessário um exame mais elaborado para detectar o glaucoma? Ou a gente tem que pedir para o médico já para fazer? Mira, deveria ser. Eu vou dar um dado aqui espantoso, que 50% dos pacientes que têm glaucoma nos Estados Unidos não tem diagnóstico. Justamente porque a consulta básica muitas vezes acaba não incluindo, e deveria, uhum, a medida da pressão e a análise do nervo. Uhum. Eu acredito que isso tem melhorado na classe médica e que essa pergunta ativa sobre, olha, meu parente tem glaucoma, olha, meu pai tinha, acaba ajudando a levar esse exame. Não deveria ter necessariamente essa relação. Entendi. Gente, ó, dia 26 de maio, agora que passou, foi o dia de combate ao glaucoma, tá? E esse sendo um assunto aqui de hoje que a gente está tentando entender um pouquinho mais, nós temos uma personagem que conversou com a gente, que é a Flávia. Ela foi diagnosticada com a doença. Na maioria da população, o glaucoma não apresenta muitos sintomas antes das pessoas começarem a perder a visão. A Flávia foi diagnosticada com a doença quando tinha 26 anos, em uma consulta de rotina. E foi um baita susto. Eu não sabia, eu fiquei sabendo na hora, por isso o susto. A claridade me atrapalhava muito. Eu falei, deve estar com algum grau aumentado, alguma coisa assim, né? Falei, vou fazer uma consulta para ver. Aí eu fui e o médico não era especialista em glaucoma, um oftalmo normal. E ele fez o exame e falou assim, ó, você está com glaucoma. E a forma como que ele explicou foi muito assustadora. Porque ele me falou assim, você pode ter um derrame e morrer de repente, você pode ficar cega. Então a forma com que foi me passado, o susto foi grande. Aí eu descobri o Dr. Duarte, lá no HO. E aí eu passei a tratar com ele. Realmente tinha glaucoma mesmo, ele fez outro exame novamente, foi comprovado. Só que aí ele me explicou de forma diferente, que tem controle, não tem cura, mas tem o controle. Aí eu comecei a usar os colírios, comecei com um colírio e foi aumentando. No final eu estava usando 4 já. E a visão, a pressão do olho continuava aumentando.
diagnóstico precoce do glaucoma, as chances do tratamento dar certo são maiores. Flávia começou usando colírios, mas depois teve que passar por uma cirurgia. Ele resolveu fazer a cirurgia. Apesar de ser muito nova ainda, ele estava com medo de fazer pela idade, mas aí foi feita a cirurgia e a pressão estacionou. Eu faço acompanhamento 2 vezes por ano com o doutor, mas me livrei dos colírios. Hoje eu uso óculos porque eu tenho astigmatismo e miopia, né? Mas normal, em relação ao glaucoma, tá normal. Minha pressão tá bem baixa, tá tudo controlado. Legal, Flávia, obrigada por ter gravado com a gente. Parabéns aí, né, pelo teu tratamento certinho, porque tem então esse tratamento, né, doutor? Sim. Ele não se reverte, mas ele pode ser tratado. É, e tem evoluído as possibilidades terapêuticas, então o colírio, sem dúvida, é a maneira mais segura, mais prática e mais usada de tratamento. Uhum. Mas às vezes você tem uma dificuldade em reduzir a pressão com o colírio, às vezes tem intolerância à medicação, efeitos colaterais, olhos vermelhos, dolorosos. Uhum. E aí tem a possibilidade da terapêutica cirúrgica. Uhum. E eu diria que há um avanço nesse momento agora no glaucoma, porque está à disposição dos nossos pacientes os chamados MIGs, que são dispositivos microinvasivos, ou seja, uma cirurgia com cortes mínimos, recuperação mais rápida e mais segura aos pacientes. Claro que não são para todos os casos, uhum. mas é mais uma arma do nosso arsenal para o controle da pressão e para o controle da doença. Uhum. O legal, eu acho que o caso aí mostrado, é que ela continua trabalhando, ela continua tendo uma vida ativa, usando seus olhos, uhum. e o impacto da doença é grande, mas é assimilado, e o cuidado permite que o paciente viva com qualidade, né? É isso aí. Gente, nossos olhos, né? Nossa, sagrados! Pensa, né? Quanto que a gente tem que cuidar deles todos os dias? Desde uma visão adequada, que pode gerar dor de cabeça e diversas outras coisas, até doenças mais sérias. Então vamos lá, vamos marcar agora a tua consulta com o oftalmo. Combinado? Pra ver, depois você me conta que tá tudo bem. Doutor, obrigada por ter vindo, foi um prazer conhecê-lo, viu? Valeu. Eu que agradeço. E gente, fica com Deus, o programa acabou, mas a semana tá começando, tem feriado. Ai, que delícia, né? Meio dia 56, tenha uma ótima tarde. Tem 2 beijinhos pra mandar? Quem é? Cristiane e Valdemar. Um beijo pra vocês, mandaram aqui recado pra gente, obrigada pela companhia. E eu termino aqui com a Karina, com as bonequinhas inclusivas, que são lindas demais, demais, demais. E ó, vale a pena você ter na sua casa aí, nem que seja pra ficar assim, olha, numa estante pra olhar, porque elas são muito bonitinhas mesmo e muito bem feitas. Gente, fica com Deus, um beijo, foi embora. Que graça.